Antes de começar o vídeo, vou pedir para você se inscrever no canal e ativa o sininho. Tá muito importante ativar o sininho para você não perder mais nenhum vídeo do canal. E todos os valores foram retirados do marketing de Antica. Por isso, pode não ser igual ao seu servidor. Cat! Sim, pô, vou morrer esse boss não. Boa demais, boa demais. Risadinha do Mets, pensando, por que não foi eu que dropei? Não, mano, eu não sou um cara que, tipo assim, um cara do meu time dropou um bagulho e eu não dropei. Eu não fico triste, tá ligado? Eu gosto de ver as pessoas progredirem, ainda mais pessoas que eu gosto, tá ligado? Eu sinto essa parada, tipo assim, o cara dropou e eu não. Sobrinhas, ao vivo pra você, mano. Pá, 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 pá. Eu queria aquela música do Mario assim, ó. Aparece aquele bagulhinho. Boa, moleque! Tá humilde, hein, mano. Vou ficar feliz pra caralho, mano. É isso, agora eu vou pra quest. PZ? Pedrinhos? Pra você, pai, ao vivo, moleque. Ah, não. Eu dei uma diagonal ali que me fodeu. Ai, agora me fudi. Ai, meu Deus. Olha a trap que eu tomei. Ah, de brincadeira, que aquele CQM não anda, mano. Ai, eu sou inútil, né? É verdade. Ninguém, você que sabe. Eu vou ficar aqui até ter double XP e quando der o double XP é aqui. Que porra foi essa que aconteceu aqui, velho? Eu fui banido, velho. 6 horas e meia depois. Eu fui banido por causa do meu nome, velho. Os caras reportou meu nome, mano. Olha isso, mano. Alguém passou ali na cave agora e reportou meu nome, mano. Eu tenho um probleminha.
Tá porra, moleque! Eu só vi o roxo subindo na tela! Duas mãos. Chama, estranhando, velho, tá sem sufoco nenhum, mano. Oi. Tudo bem, filho, agora eu vou morrer, agora eu vou morrer. Tá estranhando, velho, tá sem sufoco nenhum, mano. Eu falei que ia vir a de gelo e veio a de gelo. É o Interblade, caralho! Papai! Desenrola, essa é a primeira PT do Acesso Ninja, pode confiar. Mas eu tiver aqui, eu realmente não sei como fazer isso, tá ligado? Não dá! Tá, mata o sangue, mas cola o nome, Debs, mas cola o nome. Tá, sobe fundo, tá ele, envolve aqui. Tá, preenche aí. Cima, só abre o olho. Tá, volta no 3 e puxa ele no vilão. Tá, puxa no vilão. 1, 2, 3. Só segura esse nele que morre. Segura esse desse. Segura embaixo. Sim, relaxa. Segura embaixo. Tá, segura. Segura, morreu. Tá, desce. Morri de novo, velho. Verdade. Tem 10 bichos ali na entrada da. Na passagem da Genege. Onde vocês estão? Pra cima. Segura. Não. Mano, bota fio, bate uma garota com ele. Tá pra direita. Minha tela abriu e fechou, gente. Caralho. Eu morri.
7 dano. Lembrando também de não pular o TP. É o Ferumbrinhas, você acha que me ilude? O canal mais pica tibiano do YouTube. Essa é uma homenagem, olha só que coisa louca. Se você fosse solteiro, eu beijava sua boca. Brincadeira, Ferumbrinhas. É o que eu falei, todo mundo aqui é hétero. Você sabe que eu não sou gay, tá tranquilo? Olha só, tranquilo, meu mano. Você tá fortalecendo muito tibiano. O seu vídeo é sinistro. Se liga, eu não tomo uísque. Começou o clipe, ele fala: hey, listen! Ah, você tá ligado? Você sabe que eu falei. É, Ferumbrinhas, eu rimo até em inglês, tá ligado? Meu parceiro, não se engana. Os valores do marketing, os itens foram tirados do marketing de Antica. Por quê? Cê tá ligado? Minha rima, eu não sou otário. Tem até musiquinha do Mario. Tá tranquilo? Olha só, se liga no que eu falo. Ferumbrinhas, te deixo esse abraço. É uma rima humilde, é de coração. Se curtiu, já deixa o like e comenta aí qual clipe ou edição você mais curtiu. Estou editando ao vivo também, segue lá, primeiro link da descrição. Vídeos novos, de segunda a sexta, sempre às 18 horas. Muito obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo.